Comment ça, c'est non? Zofia, mais qui Zofia? La mur, la mur. Là, fort, ela tava no tambor, tá presa falando. Ah, morri. Tem dois. Tem corredor. Atrás, atrás, atrás. Atrás, corredor, Vinícius. Nossa, ai. Boa. Eu vi no corredor, velho. Minha mira. Nossa, é foda. You must recover the diffuser. Vi, ele tá aqui no fundo. Enemy drone moving into scan. Starting timer. Your location has been compromised. Ah, pulou, velho.
Vale, vale. Boa, Sofia, boa. Já rushou lá fora. Planta, tá no bomba aqui. Planta, Twitch. Reloading. Twitch. Faz o fake, dá a volta. Friendly last operator standing. The diffuser is now secure. E pensar que eu ia te matar, vão.